Então, de que é que eu vou falar? Vou falar de coisas variadas, de aplicação de matemática, de ideias de geografia, de ideias de geometria, a coisas várias da vida e coisas várias da história. Eu interesso-me muito por problemas históricos e pela aplicação de noções científicas a problemas históricos. Mas não vos vou amassar muito com isso, mas vou-vos dar algumas ideias. E falaremos de alguns instrumentos, de algumas técnicas antigas. Mas, sobretudo, o que eu queria era dar-vos algumas sugestões de coisas que vocês possam fazer. Algumas vão ser mesmo trabalhos de casa, lamento imenso. Não é? Portanto, eu vou marcar ali alguns trabalhos de casa, coisas que vocês podem ir pensando e depois fazendo e, sobretudo, digamos, pedindo ajuda aos vossos professores ou incentivando-os a que colaborem, a que façam os trabalhos de casa convosco. Mas outras são ideias que não são propriamente trabalhos de casa, mas são coisas que vocês podem olhar, experimentar, vocês próprios fazerem. A ciência, e esta é uma das ideias destas grandes aulas, é sobretudo uma forma de olhar para a realidade. É uma maneira de olhar para as coisas que torna as coisas mais interessantes. Isto é o que é difícil de explicar enquanto as pessoas não experimentaram fazer. Quando uma pessoa se treina a olhar cientificamente para as coisas, a realidade, as coisas que estão à nossa volta, ficam subitamente mais interessantes do que eram. Porque revelam problemas, revelam questões, revelam assuntos que nós antes não imaginávamos. Então esta é a minha ideia, é mostrar alguns. Não? Pronto. E fechamos aqui as introduções, que já estamos todos fartos. Como é que nós sabemos onde é que estamos? Este é o problema geral disto. Como é que nós sabemos onde é que estamos nesta sala? Esta sala é muito boa, porque até tem aqui umas filas e colunas de cadeiras que estão mais ou menos numeradas. Quem é que está no lugar B4? Ah, bem, um B4, não é? Ah, vocês não repararam. É muito fácil. Eu acho que és tu. És tu? Não, não. Eu acho que és tu. Não, não, és tu. Levanta-te. Upa! Levantar. Braço. Levanta-te. Braço no ar. Levanta-te. Podes ficar aí. Podes ficar aí. Não, não. Em pé. Mas põe o braço no ar para toda a gente te ver. Em pé. Em pé. Como é que te chamas? Tiago. O Tiago está no lugar B4. Quem é que está no, sei lá, I10? Muito bem. Como é que te chamas? Não ouço. Hugo. O Hugo está no I10. Toda a gente sabe o que eu estou a fazer aqui. Toda a gente conhece isto. Quem é que não jogou a Batalha Naval? Hã? A2. Tiro no porta-aviões. O que é que nós estamos a fazer? Sistemas de coordenadas. O que é que nós estamos aqui a fazer? Podes sentar. O que é que nós estamos aqui a fazer? Estamos a marcar as posições das pessoas por um sistema de coordenadas. Nós sentamos-nos num auditório, sentamos no cinema, quando vamos ao teatro, ao cinema, o que seja, e há um sistema de coordenadas implícito. Duas coordenadas. Em matemática, todos nós já vimos isto. Como é que nós chamamos isto em matemática? Um sistema de coordenadas cartesiano. Então vamos lá ver o que é um sistema de coordenadas cartesiano, só para relembrar, porque vocês todos sabem isto. Foi o que acabámos de ver aqui. O que é que acabámos de ver aqui? No fundo, nós temos dois eixos. Temos dois eixos. Com um eixo, ficamos a saber, por exemplo, uma fila. E com o outro eixo, ficamos a saber uma coluna e identificamos a pessoa que está aqui. Isto que vocês estudam em matemática, o sistema de coordenadas cartesiano, aplicamo-lo continuamente na vida. Aplicamo-lo em jogos, aplicamo-lo no xadrez. Marcamos a posição das peças com o sistema de coordenadas cartesiano e aplicamos em imensas maneiras. É um método fantástico de saber como as coisas estão posicionadas num plano. Mas eu gostava que vocês pensassem um bocadinho o que é preciso para fazer isto. O que é que nós precisamos para poder fazer isto? Precisamos que nos digam qual é o sistema de eixos. Foi preciso que alguém chegasse aqui e marcasse A, B, C, D, F, marcasse um sistema de referência
nos degraus e depois 1, 2, 3, 4, 5. E este sistema de referência também nas posições. Se isto não tivesse sido feito, nós não conseguíamos. Enquanto eu não marco um sistema de eixos, enquanto eu não tenho definido um sistema de eixos, eu não tenho um sistema cartesiano. Mas a partir de agora, eu já tenho. Então, a pessoa que estiver ali, podia ser ali o Tiago ou lá mais em cima o Hugo, está aqui, está muito bem referenciado. Está referenciado, agora isto vai começar a parecer uma aula de matemática, mas tenham calma, porque não há testes. Está referenciado com duas coordenadas. Está referenciada com esta distância, que nós chamamos a coordenada X, e com esta distância, que nós chamamos a coordenada Y, e então os matemáticos arranjaram uma maneira económica de escrever isto. X, Y. Quem não sabia isto, faz favor de ir embora. Toda a gente sabia isto, não é? Toda a gente sabe isto, não é? Toda a gente sabe X, Y marca coordenadas nas abscissas, coordenadas nas ordenadas, e se ficamos a saber onde a posição está. É a única maneira de saber como estamos aqui na sala? Não haverá outras maneiras de saber como estamos aqui na sala? Alguém me dá uma sugestão? Como é que eu podia saber outra maneira? Então, eu estive em casa a pensar na maneira mais complicada possível de nos pormos aqui na sala. E então, vou explicar porque envolve cordas. Isto foi só para dificultar, as pessoas estavam a montar esta aula. Havia maneiras muito mais simples. Mas então... Oh, Tiago, desculpa lá, mas... Saiu, tem sorte, tens que agarrar nesta ponta. Eu posso marcar de outra maneira. Posso marcar com uma direção, não é? Segura, agora não largues. Uma direção, reparem, ele é a pessoa que estava no B4. Agora, eu posso dizer, é a pessoa que está nesta direção, eu tenho aqui um transferidor, e eu vou marcar a direção, é a pessoa que está a 60 graus, a contar dali, 60 graus, nesta direção, mas depois, nesta direção, temos que ver a que distância. Então eu vou contar, tenho aqui umas marcazinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 medidas. Reparem o que eu estou a fazer. Eu estou a dizer que ele está. Vamos ali marcar. Agora já não estou a usar isto. Eu estou a dizer que ele está na direção 60 graus. E eu vou para dar assim um ar mais profissional. Vou chamar a isto teta. Mas podia chamar a isto Zé. É só um nome. 60 graus. E que está à distância 15 unidades. 15 unidades. Que unidades é que são? Quero lá saber. Não interessa. 15 unidades. E isto é o Tiago. Hugo, tenho mais notícias para ti. Temos de fazer isto contigo. Vamos lá. Corda para ti. Ali é passa isto aqui ao Hugo. Façam-me passar esta corda. Por favor, passe esta corda lá para trás. Lá para cima. Vá. Vamos embora. Ânimo, já está, já está. Agora deixem passar aqui por cima. O que agarra bem. Atenção, agarra bem. Já posso? Está a 94 graus. Medi agora aqui. 94 graus. Agora reparem que uma direção é completamente outra. A direção do Tiago é aquela, era os 60. Agora esta é outra direção. 94 graus. E agora, vamos ter que contar aqui as coisas. Deixa passar. Eu pus para cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 unidades. Então, agora temos outro aqui que está a 92 graus e... 94... Quantas unidades é que eu tinha dito? 26. 26 unidades. Toda a gente percebeu? Toda a gente percebeu que eu agora, em vez de dizer que a posição do Tiago é o B4 ou que a do Hugo é o I10, agora posso dizer
é a posição 60 graus a 15 unidades, é a posição 94 graus a 28 unidades de distância? A 26? É completamente equivalente fazer de uma maneira ou fazer de outra. E o que é que os matemáticos fizeram? Arranjaram um nome para isto. Chamam isto coordenadas polares. Quem é que já tinha ouvido falar disto? Ninguém. Então já aprenderam uma coisa. Chama-se isto de coordenadas polares. Tínhamos visto as coordenadas cartesianas e agora vimos outra maneira. Então eu agora, atenção, isto agora vai parecer um bocadinho a aula de matemática, eu agora vou dizer, então as coordenadas polares são assim, vamos pensar na pessoa que estava aqui. Eu, para aquela pessoa, tenho que dizer a direção a que ela está, o teta, o zé, não é? A direção a que ela está e qual é a distância a que ela está da origem. Agora, já não uso a abscissa e ordenada que toda a gente conhece, agora uso ângulo de direção e distância à origem. Mas é completamente equivalente. Portanto, eu posso localizar a posição das coisas num plano usando diferentíssimos sistemas de coordenadas. Reparem que continuo a precisar de ter definido os meus eixos. Alguém me teve que dizer que os eixos estavam aqui. Mas eu agora sei onde as coisas estão de outra maneira. Está claro? Então agora, lamento. TPC. Qual é a relação entre isto, entre estas coordenadas x, y e as coordenadas rθ? Qual é a relação entre umas e outras? Não tenham medo que esta parte de matemática... Quem não gosta de matemática pode dormir agora durante 2 minutos e depois acorda outra vez, faz favor. Mas podem ver isto sempre de uma maneira positiva. É que o trabalho de casa é a maneira de vocês irem amassar os vossos professores perguntando-lhes que vos ajudem a resolver. Por exemplo, toda a gente percebe que se eu olhar para aqui, eu vejo que x é igual a r seno de teta. Não é verdade? Não é verdade? Não é verdade que o seno deste ângulo... Cosseno de teta. Ah. Não é verdade que o cosseno deste ângulo é este cateto a dividir por aquela hipotenusa? Então eu agora gostava que vocês percebessem, me dissessem, não é agora, mas depois em casa, como é que eu hei de fazer o y? E depois como é que hei de fazer o problema ao contrário? Como é que eu hei de definir, os que gostam mais de matemática fazem isto a brincar, como é que eu hei de definir r agora em função de x e de y? E como é que eu hei de definir θ em função de x e de y? E, portanto, aqui, vamos chamar a isto o TPC 1. E 1 é ainda mais má notícias, é porque vai haver mais do que 1, não é? Então, este é o problema de nos situarmos num plano matematicamente. Precisamos de um sistema de eixos e depois temos que fazer uma escolha sobre o sistema de coordenadas. E dei 2 exemplos, coordenadas cartesianas, coordenadas polares, e mostrei que se pode passar de umas para as outras. Para quem seguiu com atenção, acabaram de aprender uma coisa muito importante em matemática. Esta ideia é muito importante em matemática e em muitas outras disciplinas. É muito importante em geografia, é muito importante no que seja. Nós usamos isto continuamente. Agora vocês podem estar-me a dizer... bem, vocês estão a dizer-me o que é que isso tem a ver comigo. Isso eu já sei. Mas tirando isto, podemos estar a dizer... bom, mas o problema é que isto é muito engraçado, mas só funciona num plano. Mas a verdade é que nós não vivemos num plano. Onde é que nós vivemos? Nós vivemos numa esfera. E então agora, estas ideias de como é que nos posicionamos num plano, temos agora a pensar para a esfera. Mas a primeira coisa que eu vos convido é que olhem com atenção para uma esfera, pela primeira vez na vida, se nunca olharam com atenção. E estão aí várias, sim senhora, já houve ali um aluno com grande iniciativa que tirou, podem tirar, as esferas estão aí e eu, claro, na minha qualidade de apresentador, tenho uma melhor. E têm um marcador. E têm um marcador. Ok?
Agora você tem que entender, não há para todos, mas há 50, que diabo, não é? Mas agora você tem que entender como é que vão fazer. Bom, eu gostava que olhassem para isto. A esfera é um corpo geométrico importantíssimo. Eu podia estar aqui horas a falar da importância da esfera. Vêem-se formas esféricas em todo o lado na natureza. E isto é por razões muito profundas, razões muito importantes de física, razões de minimização de energia ou razões de ter o maior volume com a menor área. Portanto, há fenómenos de minimização e maximização para explicar porque é que há esferas por todo lado. Toda a gente já viu. Porque é que as bolinhas são esferas? Porque é que os planetas são esféricos? Nós encontramos esferas por todo lado. Porque é que a forma esférica aparece desta maneira na natureza em tantos sítios? Ok, TPC2. Pensarem um bocadinho. É muito fácil olharem. Se vocês agora olharem com um pouco mais de atenção, vão ver, daqui até chegar a casa, 10 sítios onde aparecem naturalmente formas esféricas. A razão por que isto sucede podem ser razões variadas, mas são sempre razões profundas. Portanto, nós temos que conhecer um bocadinho este objeto. Aqui temos uma esfera. Vamos, para simplificar, imaginar já que é a Terra, porque nós vamos querer saber onde estamos na Terra. E, portanto, vamos imaginar já. Ok, não é uma esfera abstrata qualquer, é a Terra. Isto já é uma grande simplificação, uma grande mudança, porque a Terra é uma esfera, mas, pelo facto de rodar, nem todas as direções são equivalentes. Estão a perceber? Numa esfera, todas as direções são equivalentes em princípio. Eu posso ter a esfera assim, é sempre o mesmo objeto. Mas como a Terra roda, há um eixo privilegiado. E, portanto, a Terra, sim, é uma esfera, mas não é uma esfera completamente abstrata. É uma esfera que tem um eixo preferencial. E, então, nós podemos dizer, bom, então, portanto, temos um eixo. Toda a gente sabe que o eixo de rotação da Terra é o que entra no Polo Norte, atravessa, passa pelo centro e sai pelo Polo Sul. É imaginário, mas é este eixo. Então, se eu chegar aqui à esfera e marcar o Equador, o que é que é o Equador? O que é que é o Equador? Tenho que falar mais alto? Porque eu não ouço. Gritem sem medo. Hã? O Equador é um círculo máximo, e eu vou ter que explicar o que é um círculo máximo, e é o círculo máximo que é perpendicular ao eixo da Terra. Portanto, é um círculo máximo muito especial. Então, vocês peguem aí nas vossas esferas que têm aí. Eu acho que elas têm todas uma bolinha, não é? Têm uma com um pontinho. Isto passa a ser o Polo Norte. E agora, marquem o Equador nesta esfera. Eu posso escrever nisto? Eu posso estragar isto? À vontade? Fantástico. Eu adorava ter feito isto há 10 anos. Bem. Então, eu acho que estou bem no Equador, não estou? É aqui. Se vocês quiserem mesmo... Se vocês quiserem mesmo perceber o que é o Equador, não só a perceber mesmo, basta que ponham a caneta num sítio e agora rodem a Terra no seu movimento de rotação e fica o Equador desenhado. Portanto, o Equador tem a ver, é um lugar geométrico da esfera, este círculo da esfera, que todos vocês sabem, mas tem a ver com a rotação da Terra. É o círculo que dá a rotação da Terra. Os que têm mais queda para as coisas de matemática. Nós podíamos pôr um relógio no Equador. Porque como a rotação da Terra demora 24 horas, nós podíamos fazer uma relação entre o Equador e um relógio. Podíamos perfeitamente. Não vou dizer mais, mas quem quiser ficar a pensar nestas coisas, é verdade. Isto é este círculo máximo aqui. Ok? O que é um círculo máximo? Alguém sabe o que é um círculo máximo na esfera? Um círculo máximo na esfera é um círculo que corta, cujo seu plano corta a esfera passando pelo centro da esfera. E o plano do Equador passa pelo centro da esfera. Toda a gente está a ver isto? Quem não estiver a ver isto, agora pode dizer. Alguém não está a perceber isto? Que eu explico outra vez? O plano do Equador, há aqui um plano imaginado,
corta a esfera passando pelo centro. Todos esses chamam círculos máximos. Há infinitos, hein? Há imensos. Há outro aqui assim. Mas reparem um que não é. Por exemplo, se eu traçar este paralelo aqui, este paralelo não é um círculo máximo. Nenhum paralelo, exceto o Equador, não é? Nenhum paralelo é um círculo máximo, porque o seu plano não passa pelo centro da esfera. Esta noção é muito importante, a noção de círculo máximo na esfera. Se eu chegar aqui e fizer assim, é muito simples. Este círculo também não é um círculo máximo da esfera, porque o seu plano não passa pelo centro da esfera. Mas o Equador é um círculo máximo da esfera. Agora, nós podemos olhar para o Equador, nós queremos saber onde estamos aqui na esfera, podemos olhar para o Equador e pensar que o Equador é como os números desta linha. Podemos pensar que é um sistema de coordenadas, é como os números. E podemos dizer, eu estou por aqui, eu estou por aqui, eu estou por aqui. Quando nós fazemos isto, que coordenada geográfica é que estamos a usar? Ninguém se lembra? Quem é que disse longitude aqui? Ganhou. Quantos? É a longitude. É a longitude. Quando eu digo onde é que eu estou assim ao longo do Equador, é a longitude. Mas reparem, a longitude não serve para grande coisa, como também dizer eu estou só naquela fila não me identifica completamente. Eu preciso de outra coordenada, não é? Eu preciso da latitude. Então eu preciso... Mas vocês já sabem tudo. Então escusávamos ter vindo cá, porque já sabem tudo. Mas então, eu preciso, não só deste eixo, lembrem-se sempre disto, quando nós temos um sistema de coordenadas, é muito importante, a primeira coisa, olhar para os eixos que foram escolhidos. Eu aqui já tratei o Equador como uma espécie de um eixo. Já me resolveu parte do problema. Mas eu preciso de outro eixo. Aqueles ali já percebem que sabem tudo. Que outro eixo é que eu preciso de pôr aqui? Um meridiano. E até me disse que era o de Greenwich. Não, não precisava de ser, mas pode ser. Eu preciso de outro. Então façam um favor, tracem o vosso meridiano aí. Agora vocês dizem aonde? Onde quiserem. E agora? E agora? Vocês devem ter a vossa esfera com um bom sistema de coordenadas. Qual é que é o sistema de coordenadas? É um... São dois círculos máximos. Um é o Equador e outro é um meridiano. E agora vamos ver onde é que nós estamos. Onde é que o Tiago ou o Hugo estão? Quando eu olho para aqui, agora tenho que fazer atenção. Mas marcar um meridiano não é assim tão difícil, hein? Agora, quando eu olho para... Agora vamos arranjar aqui isto, aqui, virar para vocês. Quando eu agora marco uma pessoa que vive aqui, com estes dois eixos, nós temos um sistema de latitudes e longitudes, como aqui os vossos colegas muito bem disseram, e como vocês todos sabem, não é? Mas eu gostava que vissem de onde é que isto vem numa esfera mesmo. Vem de termos feito isto. Marcámos este eixo e agora marcámos. E agora é muito simples. Como é que se marca? O que é a latitude? É a distância angular. Vamos fazer aqui umas coisas de linguagem rápidas. Portanto, é a distância que vai para aquela pessoa ali, é a distância que vai do Equador até ali. Esta distância, que é uma coordenada, chama-se latitude. A que vai do meridiano até ao ponto chama-se longitude. Como nas coordenadas cartesianas. Estão vocês a dizer. Então, latitude e longitude é mais ou menos como coordenadas cartesianas numa superfície da esfera? É, precisamente. Por isso é que eu nunca percebi como é que as pessoas não entendiam o que era latitude nem longitude. Não sabem o que é coordenadas cartesianas x, y num sistema de eixos? Latitude e longitude é exatamente a mesma coisa na superfície da esfera quando nós definimos as nossas coordenadas a partir do Equador e do meridiano. Toda a gente percebeu ou não percebeu?
Quem é que não percebeu? É horrível dizer aqui numa sala, não percebi, não é? É horrível. Não precisam dizer, é verdade. Então toda a gente percebeu. Não é? Ora bem, para sabermos onde estamos na Terra, nós precisamos de saber a nossa latitude e a nossa longitude. Saber matematicamente. Na prática não é assim. Quando nós vivemos, nós não precisamos de saber. Nós medimos a nossa posição por referências. Eu vivo neste bairro, eu vivo a não sei quantos quilómetros desta Terra. As minhas referências são locais. E para toda a vida normal, as referências locais servem. Só não servem numa ocasião. Enfim, algumas. Mas, historicamente, começou-se a perceber que nós precisávamos mesmo de usar latitude e longitude quando o quê? Quando se começou a navegar nos oceanos. Agora vocês têm que fazer um esforço mental. Nós conseguimos fazer várias coisas nas grandes aulas, mas não conseguimos é pôr-nos no meio do oceano. Não é? Tem que fazer um esforço mental. Imaginem que estávamos no meio do oceano, só mar a toda a volta. Como é que eu sei onde estou? Como é que nós podemos saber onde estamos? Sem GPS. Não, sem GPS. Como é que é possível saber onde estamos? Como é que é possível, se isto for no meio do oceano, eu saber em que posição é que eu estou? Ah, eu já ouvi aí qualquer coisa. Com? Mas como? Mas eu acho isto um milagre. Para eu saber a minha posição aqui, eu olho para cima. Mas porquê? Diga? Objetos de navegação, instrumentos de navegação. Mas claro, não me estraga a aula, isso é o que eu vou mostrar agora a seguir. Quer dizer, não me estraguem a aula. Eu quero é que me respondam à pergunta: como é que. A resposta está toda certa, hein? A resposta está toda certa. Mas não está explicada até ao fim. Como é que. Reparem como isto é estranho. Nós todos sabemos isto, mas eu gostava que percebessem como é estranho. Eu, para saber onde estou, olho para o céu. Não é estranho? A razão é por causa de uma noção que eu não vou aqui explicar, porque tinha que fazer umas contas e metade de vocês adormecia. Também eram umas contas simples, mas que eu vou dizer e vocês têm que acreditar em mim e saber. E vou apagar. Por causa de uma razão, quando eu explicar isto, depois vais perceber tudo. E é esta. E vou escrever, porque vou propor isto como trabalho de casa, para vocês mostrarem geometricamente ou pedirem aos vossos professores que vos ajudem. E é isto. Reparem o que eu vou escrever. A altura. E vou sublinhar a altura porque isto é um termo técnico. A altura da estrela polar. Toda a gente sabe qual é a estrela polar? A gente sabe qual é a estrela polar? É igual a... Aqui. Aqui é que a altura da estrela polar é igual? À latitude onde estamos. E a razão é esta. Isto é fantástico. Eu olho para a estrela polar, e agora explico-vos o que é a altura. A altura é o ângulo entre o horizonte e onde está a estrela. Portanto, nós pusemos aqui umas estrelinhas, já lá vamos fazer medidas mesmo. Mas nós olhamos para o horizonte e medimos o ângulo entre a estrela polar, o horizonte e a estrela polar, isto chama-se altura de uma estrela. Em geral, em astronomia, chama-se altura. Se vocês medirem este ângulo, dá a latitude onde estão na Terra. É facílimo mostrar isto. Muito fácil, mas é uma conta geométrica, eu não quero fazer. Portanto, acreditem, porque é muito simples. E podem até decorar. A altura da estrela polar é igual à latitude do lugar onde estamos. Vamos fazer filme de espiões. Fui raptado, vendaram-me os olhos, meteram-me num carro, levaram-me para longe, andei quilómetros, atiraram-me num deserto e eu cheguei cá fora, onde é que eu estou? Olha-se para a estrela polar e vê-se, está a 15 graus. Eu não sei onde estou, mas sei que estou num sítio qualquer da Terra que
que tem uma latitude de 15 graus. Seriam isto? É utilíssimo. Trabalho para casa hoje à noite. Hoje à noite não, porque está a nevoeiro, nunca mais acaba. Uma noite que vocês consigam ver as estrelas, vocês têm que ver a altura, medir a altura da estrela polar. E vai dar mais ou menos quanto? A que latitude é que nós estamos? 39. Portanto, se vocês olharem para a estrela polar e medirem o ângulo, mas reparem o que é que vocês têm que medir, medirem o ângulo entre o horizonte e a estrela polar, tem que dar 39 graus. Então, para ver se vocês perceberam este conceito importantíssimo, reparem, mas como é que te chamas? João. Esta é que é a razão. Dizer assim, atenção, dizer assim, vejam agora se vocês percebem o que é dizer coisas ou ser cientista. Dizer assim, nós podemos saber onde estamos por observação das estrelas. É verdade, mas não explica o fenómeno. Se alguém me dissesse assim, não, nós podemos saber a latitude a que estamos por causa desta relação. A altura da estrela polar é igual à latitude do lugar onde estamos, então tinha percebido completamente o fenómeno até ao fim. E agora reparem como isto é útil. A estrela polar está aqui, não vale a pena, porque é que é? Sigam só isto. A altura da estrela polar é a latitude do lugar. Se eu estiver no Equador, qual é a latitude? Zero. Onde é que a estrela polar está? Está no horizonte, está a zero. Até se percebe. Se vocês fizerem um bocadinho de esforço de cabeça, se nós estivermos aqui, a estrela polar está nesta direção, portanto, na direção do polo norte da Terra, não está? Está ali. Então, está como se estivesse no nosso horizonte, abaixo. E quando, à medida que nós vamos andando, à medida que vamos andando em latitude para cima, a latitude é zero, começa a crescer até aqui, a estrela polar que estava em baixo vai aparecendo cada vez mais alto, cada vez mais alto. Quando eu chego aqui ao polo, a estrela polar está mesmo em cima da minha cabeça. Eu acho isto sensacional, não é? Uma pessoa saber a latitude a que está na Terra olhando para o céu. Quem é que foi o povo que pela primeira vez usou este resultado extraordinário para explorar a Terra inteira? Os portugueses, homens! Mas como é que isto se faz? Agora, onde é que está a rapaziada da longitude? Amigos, vocês que falaram longitude, agora estão tramados até ao fim. Façam lá a pergunta que têm na cabeça. Tem de ser uma pergunta na cabeça. Ok, isto diz-nos a latitude. E agora façam a pergunta. Então e a longitude? Muito obrigado. 10 pontos ali para aquele senhor. Então e a longitude? A longitude é mais complicado de determinar, mas e só foi resolvido mais tarde. Mas vocês, se pensarem um bocadinho, já têm a ver. Ah, a longitude tem a ver com isto aqui, com esta distância aqui. E eu disse que esta distância tem a ver com a rotação da Terra. E eu disse que a rotação da Terra é como se houvesse aqui um relógio, porque isto demora 24 horas. Ou seja, a longitude tem a ver com relógios. É isso mesmo. Não vou explicar. Mas a ideia que tem de ter na cabeça é isto. A longitude, para ser determinada, precisa de relógios. A latitude, para ser determinada, precisa de medir um ângulo. Um ângulo elementar. Um ângulo trivial. Nós olhamos para o horizonte, vemos a estrela polar, medimos o ângulo, já sei a minha latitude. Portanto, historicamente, a medida da longitude foi mais tarde. Mas nós não precisamos, historicamente, não, quer dizer, nós não precisamos saber a longitude para navegar pelos mares inteiros. Com uma coordenada, já se vai a todo lado. Como é que se faz na prática? Vamos, então nos 5 minutos ou 10 minutos que nos restam, tentar explicar. Faz-se usando estes instrumentos. Por exemplo, o que é isto? Quem é que sabe o que é isto? Força, sem medo. Eu ouvi. Não. Ah, errado. É um astrolábio. Isto é um astrolábio. Nunca tinham visto isto? Já. Não? Para que é que este instrumento serve? Este instrumento chama-se astrolábio. É uma réplica em madeira. Para que é que serve? Senhores, vocês já sabem tudo para responder a isto. Serve para medir... Eu já vi que os bons alunos estão todos ali. Para medir o quê? Para medir o quê?
Olha, já estraguei isto. Olha, já entrei despesas com o coisa. Para medir o ângulo, exatamente. Este astrolábio serve para medir o ângulo da altura da estrela polar e de outros objetos. Mas este instrumento serve para medir um ângulo. Vamos por aqui. E temos aqui, e já vamos falar mais dele, isto chama-se um quadrante. Tem aqui uns furinhos e nós olhamos para as estrelas, já vamos ver assim, e depois vemos como é que este fio fica e isto tem uma escala. E vocês estão a ver que olhando assim se pode medir. Para que é que isto serve? Para medir um ângulo. Qual é o ângulo que nós precisamos de medir? O ângulo entre o horizonte e a estrela polar. Dois instrumentos para o mesmo efeito. Este ainda é mais rudimentar. Este vocês podem até fazer. Isto chama-se um camal. Isto é um instrumento que era usado no Índico por marinheiros árabes. E era usado... É o único instrumento que eu conheço que se usa... Que, para se usar, se usa a boca. Não conheço mais, vocês conhecem mais um instrumento científico sem acusar a boca? Não conheço mais. Não acusar assim. E o que é que se faz? Mede-se também um ângulo. Mede-se uma distância. Nós olhamos para a estrela polar e estão a ver... Metemos este pauzinho mais perto ou mais longe de nós, de modo a chegar à estrela polar. Mede-se assim e depois conta-se esta distância. Este instrumento também é para medir um ângulo. O mesmo ângulo. E isto é uma balestilha. Agora sim, a balestilha. A balestilha. Que é um instrumento, depois faço ali um desenho só para vocês verem, mas toda a gente está mais ou menos a ver como é. Esta parte move-se, nós olhamos para a estrela e deslocamos isto até a parte de cima alcançar a estrela. Nós olhamos por aqui, por esta parte, e até aquela parte alcançar a estrela, e depois medimos aqui esta distância, mas o que estamos a medir é um ângulo. Então agora vocês estão a dizer, mas espera lá, os instrumentos náuticos são todos para medir um ângulo? Todos. Para medir o mesmo ângulo. Para medir aquele ângulo, a altura, que nos permite saber a latitude e que nos permite andar no mar inteiro. Enquanto não apareceram uns marinheiros malucos portugueses a fazer isto, só se conseguia navegar ao pé das costas. Só se conseguia navegar no Mediterrâneo, que é um mar fechado e relativamente pequeno. Mas, de repente, apareceram uns malucos que sabiam isto. E quando se sabe isto, é possível descer-se por toda a costa da África medindo repetidamente a latitude. Ok? Então, agora que já tocou, eu só preciso de um voluntário para... fazer aqui umas medidas, ou ver como é que funciona nas nossas estrelinhas. Nós temos aqui várias estrelinhas. E para ver como é que isto se mede. Vamos experimentar aqui um quadrante. Assim, o mais corajoso. Não tens, tens que vir tudo. Não tens hipótese. Não. João, não é? Muito bem. Vamos imaginar que estamos no meio do mar e que aquela coisinha vermelha ali, estás a ver? Sim. É a estrela polar. Então tu tens que medir a altura da estrela polar. Este instrumento... Bom, ok. Não vai medir a altura... Trivial, isto é tão simples que até é insultuoso para as vossas inteligências. Medir o ângulo entre o horizonte e a estrela é a mesma coisa que medir o do complementar entre o vertical e a estrela, não é? Quer dizer, é a mesma coisa, é uma diferença de 90 graus. Portanto, quando nós dizemos que a altura dá a latitude, eu também posso fazer a medida a partir de lá de cima, do zénite. Mas, tecnicalidade, não interessa. Então, eu quero que tu experimentes, estás a ver, isto tem dois buraquinhos, tens que enfiar assim, faz assim, isto tem que ficar aqui quieto. Mas era assim que se fazia no século XVI, é? E agora tens que ver a estrela por aqui, e quando tiveres a estrela vista, com o dedo, paras... aqui o fio. E depois olhas e diz a marcação. Vamos a treinar um navegador. Primeiro tens de deixar o fio solto, exatamente. Vais rodando isto assim, já viste? Ok, desculpa.
E agora... Já fugiu, pois. Não, já está? Já? Não é fácil, não é? Vocês estão-se a rir, mas não é fácil, não é? E aqui? E agora? Mede aqui. Portanto, nesta posição, e agora aqui várias escalas, 25, 20, 27 graus, não é? Sim. 27 graus. Visto daqui, está a 27 graus. João, não é? Se o João tivesse perdido no mar, neste momento já sabia a sua latitude. É muito diferente pensar-se que está no Mar do Norte ou pensar-se que está perto do Sul, não é? E ele agora já sabia, com um ângulo, uma medida de um ângulo. Já agora, e estou mesmo a terminar, vamos fazer isto com o astrolábio. É a mesma coisa. Se tu reparares, tens aqui também uns furinhos e isto roda assim. Portanto, o princípio é exatamente o mesmo. Anda lá. Conseguiste? Podes rodar, isso chama-se alidade, rodas a alidade, esta peçazinha, exatamente. Tem que ficar, tu vais rodando isto. Sim. Até estar na direção que tu queiras. E apontas ali para aquela estrela. Está? E agora... Nesta escala, media-se o ângulo. Até aqui, media-se, dava, não sei quantos, tais, bem, a escala é diferente, era 90 menos 70 e tal, ia dar os tais 27. Sim, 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 sim. Ia dar o mesmo ângulo. Todos estes instrumentos náuticos servem para medir este ângulo. É sempre com a estrela polar, e agora vocês pensam, ei, espera lá, isto deve ter problemas. Podes sentar. Isto deve ter problemas. Então, e quando nós estivermos no hemisfério sul, onde já não se vê a estrela polar? Então foi preciso desenvolver técnicas para fazer o mesmo, isto é, para saber a latitude, sem ser com a estrela polar. Eu não vou explicar, isto fica para trabalho para o aluno interessado, eu não vou explicar, mas há maneiras de, olhando para o Sol e medindo a altura do Sol, também saber a latitude. A mais direta é com a estrela polar, mas também com o Sol. Ou então, arranjando no hemisfério sul, uma estrela, ou um conjunto de estrelas, que faça o mesmo efeito da estrela polar, que se chama o Cruzeiro do Sul. Toda a gente já ouviu falar do Cruzeiro do Sul, não é? Aquelas estrelas que no hemisfério sul fazem o mesmo efeito da estrela polar, que estão perto do Polo Sul. Para terminar, noções muito simples que são, não só imensamente relevantes do ponto de vista científico, mas como eu vos tentei explicar, são absolutamente espantosas do ponto de vista histórico. Para nunca mais esquecerem, a nossa história, a história de Portugal, não teria sido a mesma se nós não soubéssemos aquilo. Se alguns marinheiros não soubessem aquilo. É que não teria sido nada. A diferença entre se saber ou não saber um conceito científico mudou completamente a história de um país. Em boa verdade, mudou completamente a história da Europa. E é um conceito simplicíssimo que qualquer um de vocês entende. Eu termino por aqui, mas fico à disposição para vossas perguntas. Perguntas? Para a latitude, portanto, tenho a estrela polar. Consigo perceber isso perfeitamente. Na longitude, agora preciso de algo relativo. Preciso de perceber onde é que começa a medir o ângulo. Exatamente. Como é que eu faço isso? Começa já a perceber a pergunta, não é? Para a latitude, é mais ou menos claro o que se tem que fazer. Foi esta estrela polar. Embora a demonstração desta igualdade eu não a dei. É? Vocês tiveram que acreditar em mim e é o que vocês vão fazer esta tarde. É? Porque já sei que vai toda a gente para casa esta tarde tentar mostrar isto. Mas é uma identidade geométrica muito simples. Agora, a pergunta é, e para a longitude? Para a longitude eu tenho que ter uma referência qualquer. A referência natural da Terra é o Equador. Mas não há uma equivalente, não há um meridiano naturalmente diferente dos outros. Estão a perceber?
E percebem porquê? Por causa do movimento de rotação da Terra. Como a Terra roda assim, este círculo assim é realmente especial. O Equador é um círculo especial. Mas todos os meridianos que estão aqui são completamente equivalentes. Então eu vou ter que decidir o que se chama o meridiano de referência. Vou ter que tomar uma decisão. E ao longo da história tomaram-se diferentes decisões. Na altura dos descobrimentos, usava-se como meridiano de referência, usaram-se vários, o meridiano que passa em cima das Ilhas Canárias. Porque era uma coisa que vinha dos gregos antigos. Os gregos tinham tomado este, o meridiano que passa por cima das Ilhas Canárias, que são umas ilhas do Atlântico, enfim, frente da África, o meridiano que passa por cima das Canárias era o meridiano de referência. E começava-se a contar a partir daí. Depois, cada país propôs um diferente meridiano de referência. Os franceses propuseram o meridiano de Paris. Né? E os ingleses propuseram o meridiano de Greenwich. Por razões históricas, ganhou o meridiano de Greenwich, digamos assim, que é o meridiano de referência. Mas foi uma escolha. Não tem nenhuma razão científica, não tem nenhuma razão de fundo. É uma escolha política. Este meridiano, se for o de Greenwich, é o meridiano que nós passamos a usar para contar a longitude. A coisa importante é que vocês percebessem, e não sei se vocês perceberam completamente, mas imagino que, embora a esfera seja geometricamente completamente idêntica em todas as direções, como ela, a Terra, roda, isso, agora vou usar o palavrão dos físicos, quebra a simetria. E então, os problemas de determinar latitude são diferentes dos problemas de determinar longitude. Isso não aconteceria se a Terra estivesse quieta. Não sei se respondi, mas... Mais alguma pergunta? Então, medindo pelo Sol, eu tenho que ter uma tabela para os diferentes dias do ano, ou meses, estando no meio do oceano, sei que o ângulo é diferente, portanto, isso, todos percebemos isso, não é? Tenho que ter uma tabela. Isto é malandrice. Isto é alta malandrice. Porque ele já sabe a resposta. Já sabe a... Mas a pergunta, claro, a pergunta é muito boa. Eu não expliquei como é que se media pelo Sol. É o mesmo assunto. Nós temos que medir a altura do Sol. Agora, em relação à estrela polar, há algumas diferenças. Vamos lá ver qual é a diferença que vocês vão perceber. A primeira é esta. Durante um dia, o Sol move-se, faz um arco, não é? Então vocês perguntam, mas qual a altura? Quando ele está a nascer, que a altura é baixa? Quando ele está lá em cima, ao meio-dia? Quando ele está a pôr-se, qual a altura? Então a primeira coisa que temos que decidir. E a altura é ao meio-dia, quando o Sol está no ponto máximo. Okay? Esta é a primeira diferença. A segunda diferença é esta. É que o Sol, diferentemente da estrela polar, desloca-se ao longo do ano. Vocês agora dizem, este homem ainda não sabe nada. Claro que é a Terra que se desloca. Claro que é a Terra que anda à volta do Sol. Mas para quem vive aqui na Terra, o Sol é que parece, sabemos que é uma ilusão, mas é que parece estar a deslocar-se ao longo do ano contra o fundo das constelações. Toda a gente sabe o que isso é. É o zodíaco, não é? Este movimento do Sol contra o fundo das constelações ao longo do ano, de modo a dar uma volta completa a todos nós ao longo de um ano, é o movimento anual do Sol. Portanto, o Sol, diferentemente da estrela polar, tem ao longo do dia um movimento, portanto temos que selecionar qual é o momento certo para fazer a medida, que é ao meio-dia, mas depois, como ali o professor diz, não é? Tem, não é? Mas não me parece que seja aluno. Ah, muito bem. Ah, e você é o ex-aluno. Muito bem. Isto é bom sinal quando os ex-alunos sabem tudo. Quer dizer que a escola era ótima, não é? O ex-aluno... Como o vosso antigo colega sabe muito bem, depois temos, como o Sol se move, temos que introduzir um fator que vem numas tabelas para cada dia do ano, chamada declinação solar. Mas eu não queria falar disso, porque é só um bocadinho mais confusão. Mas reparem,
para terminar, é só mais confusão técnica, porque o princípio é o mesmo. O princípio é o mesmo. É medir o ângulo entre o horizonte e a estrela. Isto é válido para o Sol, é válido para a estrela polar ou é válido para outros objetos celestes. Depois, dependendo do objeto celeste, temos que fazer correções. Como fazemos com o Sol, precisamos de tabelas. Com a estrela polar não é preciso fazer nenhuma correção ou quase nenhuma correção. Olhamos e vemos. Mas o princípio é o mesmo. E este princípio é sensacional. Sabem que quando não há nenhuma pergunta de alunos, o que é que quer dizer, não é? É que ou não perceberam nada, ou perceberam tudo. Não é? As duas alternativas assustam-me um bocadinho, não é? Porque eu não acredito que não tenham percebido nada e houve coisas que eu disse que eu próprio não percebi. Portanto, que vocês tenham percebido tudo também faz um bocadinho de confusão, não é? Queria-vos só mostrar um particularmente bonito astrolábio antigo planisférico, chamado um astrolábio planisférico, que já existia na Idade Média, muito antes do século XVI, quer entre árabes, quer nas comunidades cristãs. E gostava que vocês comparassem este com este. Isto é um astrolábio náutico, que serve para medir o ângulo. Este é um astrolábio planisférico. O astrolábio planisférico é uma verdadeira máquina de calcular. Dá para fazer não só a medida do tal ângulo, mas medir muitas outras coisas. Só que é um instrumento caríssimo e que só era operado, só era usado por pessoas muitíssimo cultas, habitualmente astrólogos de corte ou matemáticos de corte. Era um instrumento que só existia nas cortes muito, muito caras. Este instrumento, o astrolábio náutico, é um instrumento derivado deste, por simplificação. É um instrumento rude, simples e que só serve para fazer uma operação. Este faz muitas, este só faz uma operação. Mede só um ângulo. A grande diferença é que, enquanto este instrumento era só usado por grandes especialistas, este instrumento foi usado, primeiro em Portugal e Espanha e depois em toda a Europa, foi usado por milhares e milhares e milhares de pessoas, às vezes com níveis muito baixos de instrução. Pessoas que sabiam muitíssimo menos do que vocês. Às vezes não sabiam nem ler nem escrever. Por isso, a grande diferença entre estes dois instrumentos não é o seu aspecto físico. A grande diferença é em quem os usa. E o astrolábio náutico documenta e materializa um fenómeno de transferência de ciência para níveis baixos da população absolutamente extraordinário que aconteceu devido às navegações marítimas. Enquanto este, digamos, é um instrumento de especialistas. Por isso, atrás dos instrumentos, há sempre história riquíssima. E há sempre também ciência riquíssima. Eu podia estar aqui muitas horas a falar da matemática que está neste instrumento, que está aqui muita matemática. Mas atrás destes objetos, há sempre imenso saber e imensa história. E eu convido-vos também a olharem para estes instrumentos desta maneira. Portanto, eu acho que como vocês não têm perguntas, e se não houver mais nenhuma pergunta, há ali uma pergunta. Vale. Salve pelo gongo. Diz se o tempo estivesse isento, como é que nós descobrimos onde estamos? Esta pergunta é muito interessante, não sei se vocês ouviram. Então, se o tempo estiver cinzento, se eu não puder, hoje, se eu não puder ver as estrelas, como é que eu posso saber? Primeiro, esta foi a primeira dificuldade que levou a usar-se o Sol. Porque, trabalho de casa número 3, tentem observar a estrela polar e vocês vão ver como a estrela polar é muito fácil de observar, não é? Está na ponta da ursa. Vocês vão ver que é uma estrela muito pequenina. Basta a mais pequena nuvem e já não se vê. Mesmo numa noite de bom dia, uma boa noite, não sei, mas basta haver um pequenino de nebulosidade, já não se consegue ver. Então os marinheiros queixaram-se disto. A estrela polar muitas vezes não se consegue ver. E então os matemáticos inventaram o sistema com o Sol. Também o Sol, reparem, mesmo com alguma nebulosidade, não é como hoje, mesmo com alguma nebulosidade já se consegue ver. Portanto, esta pergunta tem muito sentido e foi uma pergunta que historicamente levou a desenvolvimentos, como sempre em ciência. Eu tenho um bom processo,
mas este processo não funciona bem em certas circunstâncias. Então eu tenho que melhorá-lo. Uso as mesmas ideias, extrapolo as mesmas ideias, mas numa situação melhor. Usei para o sol. Agora, os dias podem ser tão horríveis, como hoje, em que nem o sol se vê. Então, no século XVI, quando não se via nem a estrela polar, nem o sol, como é que eles sabiam onde estavam? Não sabiam. Não sabiam. E então? Não sabiam. Senhores, não, mas eu não acabei. Não sabiam, e então tinham que estimar. Agora vou apagar aqui. Vocês dão-me trela e eu continuo, não? E agora é que vamos voltar ao princípio da aula. Tinham que estimar. O que é que é? Aproximadamente saber onde estavam. E sabem como é que eles faziam isto? Com o processo de coordenadas polares que eu expliquei no princípio da aula. Eles, com a bússola, percebiam em que direção estavam a andar. Direção. E depois estimavam a distância percorrida, comprimento. Direção, comprimento, são as coordenadas polares. Então, quando não havia maneira de observar os céus, eles usavam um processo que era equivalente a usar coordenadas polares. Iam andando com a bússola e pensando, bem, andei, olha, ainda está aqui a corda do andei, não sei quantos quilómetros, nesta direção. Então deve estar mais ou menos aqui. Este processo, reparem que uma vez mais a base é uma noção matemática. Isto é que eu vos queria transmitir. A base de todos estes processos, mesmo quando as pessoas não percebiam, eram conceitos matemáticos. O processo chama-se de navegar por rumo e estima, seguir uma direção da bússola e estimar a distância percorrida, é o equivalente a usar coordenadas polares. E era o que se fazia quando não se podia usar, olhar para o céu. Qual é o problema deste processo na prática? Porque é que olhando para o céu é muito melhor? Quando nós olhamos para a estrela polar, nós tiramos uma medida, e se formos tão bons como o João, a medida é mesmo boa. Se os instrumentos estiverem bem calibrados e forem bons, é boa. Embora, reparem que a bordo é preciso ser habilidoso para fazer isto. Mas os marinheiros eram bons e conseguiam tirar uma boa medida. O outro processo, este processo de rumo e estima, qual é a dificuldade que tem? Uma dificuldade que tem é estimar a distância percorrida no mar. É muito difícil. Muito difícil no mar saber quantos quilómetros se andou sem aparelhagem moderna, não é? Porque há correntes, porque os barcos abatem, desviam, etc. Portanto, esta é uma causa de erro. E a segunda causa de erro, alguém me sabe dizer qual é? Eu vou explicar. Nós temos que seguir a direção da bússola. Como é que é a direção de uma bússola? As bússolas apontam mesmo para o norte. O que é que as bússolas têm? Tem um ligeiro desvio, não é? Chama-se declinação magnética. É a diferença entre o norte magnético, para onde as bússolas apontam, e o norte geográfico. Então, para se poder usar este processo, foi preciso conseguir perceber que as bússolas todas desviam um bocadinho do norte e compensar este erro. Quem é que foi o povo que primeiramente fez isto? Os amigos portugueses. Vocês vão ter que mandar rever o vosso livro de história. Vai ter que ter uma página em que se expliquem estas coisas. Não é triunfalismo, mas quem não sabe ver as coisas grandes da sua história está condenado a viver um presente pequeno. O primeiro povo que percebeu este problema, se eu não usar as estrelas, que também foram os primeiros a perceber, com métodos de navegação astronómica, mas eu usar o método com a bússola de rumo e estima,
então eu tenho que corrigir o desvio magnético, e então, e depois já podemos falar o que é que isso quer dizer, o primeiro povo que conseguiu fazer isto foram os vossos avós. Havia ali uma pergunta, não era? Gostava de saber uma coisa, não tem muito a ver com este tema, mas a professora falou de um senhor chamado Pedro Nunes e ficámos aqui com curiosidade com quem ele seria. Mas isto é outra grande aula, não é? Mas é o que eu faço há 10 anos, hein? 14 horas por dia. Portanto, é uma... Então, Pedro Nunes foi um... Pedro Nunes nunca entrou num barco. Hein? Nunca entrou num barco. Portanto, desse ponto de vista é bastante parecido a mim, que também tenho muito pouca experiência de barcos. Mas toda a vida andou preocupado com estes problemas. E, portanto, faz parte de um conjunto... Como... Ah, século XVI. Toda a gente sabe isto, não é? Data de nascimento de Pedro Nunes, toda a gente sabe. 1502. Data de falecimento, toda a gente sabe. 1578. Meu Deus. 1502, 1578. Portanto, Pedro Nunes percorre o século XVI. Hein? Quem é que nasceu em 1502? Dom João III. É da mesma idade, para vocês me direm... O rei da altura, Dom João III. Pedro Nunes percorre o século XVI, ok? E foi a pessoa que concebeu isto tudo, porque, como vocês podem... Vocês já todos perceberam, mas os marinheiros sabiam isto. Claro que não sabiam isto. Quem é que lhes... Alguém lhes tinha que explicar. Claro que tinha alguém que tinha que explicar. Que tipo de pessoas tinham que ser? Tinham que ser matemáticos, cientistas. Teve que existir vários cientistas que tiveram que pensar nestes problemas e depois dizer, já sei, epá, é que a altura da polar é igual à latitude. Bora aí dizer aos marinheiros. Né? E depois foram dizer. Estes matemáticos fizeram um trabalho importantíssimo e um dos principais foi Pedro Nunes, onde fez aí grandes descobrimentos. Mas fez muito mais coisas. Muito mais coisas. Portanto, fez novos instrumentos, fez novos processos de navegação, fez muitas descobertas em matemática. Isto, agora estou a ver aqui horas aqui a falar, mas não vou, estou-me a conter, hein? Estou-me a conter. Porque fez imensas descobertas em matemática e gostava talvez de dar-vos algumas que vocês possam perceber. Por exemplo, polinómios. Quem é que já estudou polinómios? Não? Ou não se estuda polinómios já? Sim, sim, polinómios. Não. Toda a gente... Não. Vocês sabem que nós temos equações resolventes para equações algébricas, não é? Polinomiais de segundo grau, toda a gente sabe, não é? X igual a menos B, mais ou menos, raiz quadrada, é aquela equação. Também há fórmulas para as equações de terceiro grau. Não é? Mas há um problema quando as equações são de grau muito elevado, como resolver? Este foi um dos grandes problemas da matemática do século XVI. Então Pedro Nunes teve imensos resultados matemáticos sobre isto. Como resolver equações de grau elevado? E, por exemplo, eu tenho a certeza que quando vocês estudam polinómios e equações deste género, que às tantas viram que um dos truques é baixar o grau das equações. Agora vou dizer isto, alguns vão compreender, outros não vão compreender. Se nós tivermos uma igualdade polinomial e dos dois lados da igualdade, polinómio de um lado, polinómio do outro, e dos dois lados houver um fator comum, nós podemos dividir os dois lados por esse fator comum. E então o grau do polinómio baixa. Um polinómio que era, por exemplo, de sétimo grau, pode baixar para sexto grau, digamos assim. Esta técnica de tentar resolver equações algébricas de grau elevado, baixando o grau do polinómio, foi inaugurada por Pedro Nunes. Parece uma trivialidade, mas foi inaugurada por Pedro Nunes. A primeira pessoa a estudar o problema mecânico de que ocorre quando nós navegamos num barco a remos, já alguém pensou no problema mecânico? Física, aqui vocês estudam física, não é? Como é que funcionam os remos? Já alguém pensou neste problema? Não, TPC 3 ou 4, já não me lembro. Pensar no que é os remos. E vocês estão a pensar que os remos são uma alavanca. E estão a pensar bem, porque os remos são mais ou menos uma alavanca. O problema é o mais ou menos. É porque os remos não são, não há nada parado. Se o eixo do remo, chamado tolete, tivesse parado, os remos eram uma alavanca interfixa, não é? Só que o eixo não está parado, porque o barco move-se. Se as mãos estivessem paradas, era não sei o quê. Mas o remo não é nenhum destes casos. É uma alavanca, mas de uma categoria muito especial. Então, descrever isto, a primeira pessoa que fez foi Pedro Nunes. E muito mais coisas, hein? Não, muito mais coisas.
Portanto, foi um matemático português importantíssimo, com imensos resultados matemáticos novos, muitos ligados à navegação, mas outros não tinha a ver com a navegação. Muito bem, os instrumentos estão aqui.